Olha quem veio trazer um chimarrão. Azar, hein? Então, pessoal, aqui é a parte da frente onde eu trabalho. Ali tem uma pilha de madeira. E aqui eu tenho umas árvores frutíferas. Aqui tem pitanga. Aqui tem... Isso aqui é um pezinho bem novo de me esqueci. Vou deixar aí na legenda. Aqui tem uma laranja sanguínea. Esse aqui eu comprei um pezinho que ele estava machucado, estava sem folha. Apenas com duas folhas, então eu comprei bem barato. Se não me engano, eu paguei acho que R$7. Aqui tem mais um pé de laranja comum. Aqui eu tenho mais um pé de laranja. Esse aqui era sanguínea também. Comprei ela com poucos brotes, mas agora poucas folhas. Mas agora já está com bastante broto. E aqui ó, um monte de palha e serragem ali também, ó. Então essa aqui é a parte da frente onde eu trabalho. Tem uma pilha de madeira e uma lona que destapou com o vento. E aqui eu tenho outra fileira de árvores frutíferas. Mais uma laranja sanguínea. Aqui eu tenho uns pés novos de pitaia. Ainda não brotaram, mas eles estão bem verdes, bem bonitos. Aqui tem o pé de maia. Ô Maia! Ô linda! Ô lindona! Aqui eu tenho um pé de laranjeira, novo também. Outro pé de laranja. Um pé de limão, que tá muito bonito. Aqui eu tenho um pé de bergamota. Esse aqui sofreu, as formigas comeram as folhas. Mas agora tá vindo embora. Então aqui todo o material que vem da cozinha, pessoal, vem tudo pra cá, tudo pro canteiro. Eu tinha colocado uma fileira de tijolos aqui, eu tive que tirar. Tem mais pitaia, essa aqui já tá com broto, ó, já tá vindo um broto novo ali. Aqui tem uma caixa de abelha, que ainda tá sem abelha, uns pés de couve. Aqui eu tenho um pé de butiá, que tá pequeno também. Salsinha, laranja, aqui tem um pé de couve, aqui eu semeei melancia, aqui tem um pé de bergamota. Aqui tá com bastante flor já, pezinho bem novo. Tem até abelha nele já, na volta ali, ó. Vamos ver se foca. Ó. Aqui, chacidreira, que acabei de podar com a roçadeira. Cheiro muito bom. Mas agora, estamos em setembro, tava na época de podar, para ele vai vir mais, né? Aqui tenho mais um pé de couve, pequenininho. Mais um pé de limão. Esse aqui é um pé bem novo também. Aqui tem mais um pé de limão, ó. Mais um pezinho novo. Aí, pessoal, fileira de frutíferas. Aqui, esse aqui é o campo do meu vizinho, onde ele cria animais. Tá um pasto bem bonito. A Maia é uma Doberman. Psst, ó, ó.
Vai! Pega! Pega! Então é isso, galera. Essa é a parte da frente. Agora eu vou mostrar pra vocês isso. Eu rocei toda essa parte. Deixei limpo, né? E eu vou pegar e vou plantar agora 4 mudas de uva. Vou fazer uma parreira. Aqui tem um... Olha os pés de tomate que nasceram. De jogar tomate aqui. A gente joga todo o resto de alimento aqui, né? Então nasce sozinho. Ó, aqui tem tomate. Toda essa volta aqui eu plantei pepino e melancia. Lá embaixo tem mais uma lavourinha que outra hora eu vou mostrar pra vocês. Aqui nasceu o pé de alho sozinho, ó. Tem 3 pés de alho. E aqui eu semei um pouco de tomate, ó. Tem umas quantas mudas de tomate que nasceram. Mas é isso aí, galera. Aqui tem um pé de abóbora. Um pé de abóbora que nasceu sozinho também. E aqui agora eu vou... Deixa eu mostrar pra vocês. Nessa parte aqui eu já fiz a marcação, ó. Aqui eu vou fazer uma parreira de uvas. Vou plantar 4 pés. Plantar um ali, um pé ali. E mais 2 pés ali. E aí vou fazer uma parreira. Lá embaixo tá a nossa casa. Tem umas quantas palmeiras que eu plantei. Ali, pessoal, aquela casinha é minhas abelhas sem ferrão que ficam. Vou deixar aí, ó, esse card aí. É o vídeo das abelhas sem ferrão que eu tenho. Então, vou mostrar pra vocês fazer esse serviço. E aqui é a outra parte. Outro lado aqui. Outra parte do pavilhão. Tem um mato aqui, bonito, que eu tenho que limpar ainda. Uns pés de araçá ali. E é isso, aqui embaixo ainda tem que cortar toda a grama. Ali tem outras abelhas, vamos ver se eu consigo dar um zoom, ó. Opa! Ali, ó. Aquelas caixinhas são outras espécies de abelha. Aqui tem mais uma pitaia que tá com um broto bem bonito já. Aqui, pessoal, vou deixar crescer beira a árvore. Olha o broto como tá bonito. Eu sou apaixonado por árvores frutíferas. Ali tem um pé de ipê, ali tem outro pé de ipê, aí tem umas quantas palmeiras. Mas é isso aí, galera, sem enrolar muito, né, Maia? Sem enrolar muito, né, Maia? Vamos lá dar um jeito nesse lugar aqui. Então aqui eu abri os buracos, deixei eles com uma profundidade bem legal, abri uns buracos bem grandes para que quando o pé de uva começar a colocar as raízes, como no início as raízes são mais fininhas, mais fracas, elas precisam de uma terra um pouco mais macia. Então, como o buraco já está, a terra vai estar bem solta, as raízes elas conseguem crescer mais rápido e depois que elas vão engrossando, aí sim, aí elas conseguem penetrar bem na terra. Então eu vou buscar umas folhas agora para botar aqui no meio, fazer uma terra com bastante húmus, né? Para que cresça mais rápido. Então vem comigo. Então aqui, pessoal, é o nosso depósito de folhas. Sempre que a gente limpa toda essa volta aqui, ó. Olha só quanta folha tem aqui das árvores. Ó, mãe. Que é isso? Então sempre que a gente limpa aqui, a gente põe as folhas aqui
elas vão apodrecendo, depois a gente ajunta e põe nas plantas. Aqui tem um pé de leque, aqui tem um pé de ingá. Olha o tamanho que tá essa árvore. Ali tem pé de butiá. Então aqui, pessoal, aqui tem uma caixa de abelha, já tá aí, ó. Hoje tá mais frio, então elas não estão trabalhando ainda. Mas olha a entradinha delas ali. Ali embaixo tem as abelhas mirins, ali onde está aquela essa prateleira ali com caixas. Vamos ver se eu dou um zoom aí para vocês. Ali, pessoal. Ali estão as abelhas mirins. Aqui eu tenho mais uma caixa de jataí. Ali eu tenho mais, acho que 7 caixas de mandaçaia, que é uma outra espécie. Aqui, ó, tenho mais uma caixa de jataí. Tá com os tijolos ali que eu tenho que limpar. Aqui tem um matinho que a gente tá limpando para fazer algumas coisas. Plantando... Então aqui, pessoal, desculpem o vento. Eu vou tentar falar um pouco mais alto. Mas aqui tem umas vacas no campo do vizinho. E como hoje é sábado, estamos de folga, vou pegar, aproveitar, pegar um esterco aqui no campo, ó. Esse esterco aqui já tá curtido. Aí, ó. Opa. Aqui tem mais, ó. Então aqui tem o fartura, tem tudo de graça, não precisa estar comprando... Não preciso estar comprando. Adubo. Tava concentrado aqui. Olha só, pessoal. Já vou aproveitar para botar tudo nas plantas. Que elas vão crescer. Rapidinho vão estar. Olha só, galera. Está meio verde ainda. E pizza. Será que as plantas vão crescer ou não? 3 lugarzinhos aqui já encheu meu balde. Tá pesando uns 10 quilos já. Desculpem se a imagem tá ruim. Não por causa do cocô, mas por causa da filmagem. Mas eu tô filmando e carregando um balde, uma pá. Deixa eu mostrar pra vocês ali, tem um parque aquático, ó. Aqui da minha cidade. E olha só a natureza aqui. Umas vacas me observando ali, ó. Encarando. Vem cá, tu é mansa? Diz, eu não quero carinho, cara. Tô. Fala aí. Fala aí. Vem cá. Vai deixar fazer carinho? Vai deixar fazer carinho? É? O que você tá sentindo? Mas... Bonita, né? Que então, pessoal, eu fui na casa do meu primo e consegui um saco de esterco de galinha. Será que vai ficar top essa terra? Aí, ó. Então vamos misturar um pouco de esterco de galinha aí.
Vamos fazer o troço ficar top. Saiu um sol lindo. Deixa eu ver aqui. Que dia abençoado. Aí, galera. Olha quem apareceu. Olha quem apareceu. Mas o que, cara? Mas o que, amigão? O que tu tem aí? A bolinha? Jack, dá a bolinha aqui. Dá a bolinha aqui. Dá. Dá a bolinha. Dá. Dá a bolinha. Daqui. Solta. Bonito. Solta. Ó. Ó. Vai. Aê, cara. Vem. Vem, amigão. Meu velhão. Uma maia. Ihu. Vamos lá, então, galera. Vamos botar um esterco nas outras plantas. Um pouco nessas pitaias aqui. Caiu esses tijolos aqui no meio. Esse pé de laranjeira aqui que eu plantei faz pouco. Vou tirar um pouco da serragem. Vamos caprichar no esterco. Aqui tem, fiz umas mudas de maracujá, aqui é caqui, mais um pé de caqui, mais um pé de caqui, aqui tem mais maracujá, já tem outros pés de maracujá plantado. Que dupla, hein? Que é isso? Que é isso? Senta, que bonito, que bonita. Senta, fica. Vem aqui. Mas que linda. Então é isso, pessoal. Vamos botar um pouco mais de esterco aí nas outras plantas. E tô esperando virar aqui. Tô esperando a minha namorada voltar. Ela foi pra casa dela. E na passada ela já vai trazer os pés de uva. Então eu encomendei 2 pés de uva da uva roxa e 2 pés de uva da uva branca. Mas é isso aí. Então, pessoal, eu filmei tudo e me esqueci de filmar que eu plantei já 3 pés de uva, mas antes tarde do que nunca. Então, são 3 pés de uva preta e 1 pé de uva branca. Então vamos plantar essa última aqui. Vou dizer assim, pessoal, o pé de uva tá bem fraco, tá com pouca raiz. Eu achei ele bem fraquinho, ó. Olha só a pouca raiz que tem. Mas... tá de chinelo e meio? Faz parte, tá frio hoje. Mas nós vamos recuperar. Ai. Desculpa, Esther. Ó. Botar bastante terra aqui. Videira preta. Oi? Botei a etiqueta ali, videira preta. Ah, tá. Vamos botar... folha, serragem. E num próximo vídeo, pessoal, vou mostrar o pergolado que a gente vai fazer aqui. Vamos fazer um pergolado e vamos fazer uma parreira bonita, né? Levantar a uva aqui.
pelo que eu vi, a uva vai custar um pouco para crescer, porque as raízes dela estavam bem fraquinhas, estavam bem poucas mesmo. Então aqui eu estou colocando uma... Aqui eu vou colocar só uma escora para, enquanto não tiver o pergolado, para segurar o pé de uva. Bom para acertar o dedo, né? Ainda bem que tem uma boa mira. É. Jack. Oi, Jack. Não vai dar? Deixa eu pegar outra ali. Dá um pause. As mãos bem limpas. Então tá feito, pessoal. Agora botar água nos pés e é isso.